Fala aí pessoal, beleza? Fazer um vídeo aí da parafusadeira Philco. Deixa eu jogar o modelo dela aqui, ó, ver se aparece. Que é o... tirar o brilho aqui. PP F03M, né? Modelo da Philco, Slim, emborrachado. Eu já falei um pouco dela aí, tá bom? Tentar fazer um teste aí que a galera tá pedindo. O que ela é capaz. Vamos lá, parafusadeira, mas ela também tem a função de parafuso, né? Parafusadeira, furadeira e martelete. Então vamos tentar furar e jogar o martelete, né? Eu vou furar uma parede aqui de embolso, tá bom? Aqui perto da minha bancada aqui que eu faço. Deixa eu só apertar aqui, faço minhas artes aqui, então vou dar um furinho aqui para vocês verem, ver se dá para focar aqui. Então beleza, eu coloquei então na função de martelete, tá? Tá aqui. Claro que a gente não vai furar um concreto, né? Uma coluna, uma viga, que o objetivo disso aqui, né, é parafusar, mas ela vai quebrar um galhão. Vamos ver como é que ela vai sair, né? Martelete então, tá na função de martelete, ó. Vou focar aqui selecionado, tá? Vamos lá então, fazer um testezinho básico aqui. Ver se vai aparecer bem no vídeo. Então vamos lá. Já pegou o tijolo, tá vendo? Ó, podem ver, ó. Nem força eu fiz. Embolso, fura que é uma beleza, ó, tá vendo? Entrou até aqui e já chegou no tijolo. Então tirou o embolso, chegou no tijolo. Ele vai quebrar no tijolo. Quebrou, viu? Vocês viram a força que eu fiz? Nenhuma, né? Lembrando que na função martelete, né? Se fosse na função furadeira, deixa eu jogar pra cá, calma aí. Deixa eu apertar aqui porque é meio dura, isso, é isso mesmo. Na função de furadeira não ia pegar, né? Ia ter uma dificuldade maior, quer ver, ó? Tentar fazer um teste aqui. Ó, fura também, mas é mais difícil, né? Então temos que colocar na função de martelete, né? Que é o martelinho. Vou colocar aqui, beleza. Funcionou. Vocês viram que furou, uma beleza. Vamos fazer um outro furo então, no martelete. Por aqui do lado aqui. Tá para aparecer no vídeo aí, dá, né? Então vamos lá. Já pegou. Ó, foi até aqui, ó, viu? Como é que fura uma parede? Bem, embolso CP2 Mauá, tá? Embolso não é vagabundo não, CP2 Mauá. Fura que é uma beleza. Lembrando que na função martelete, claro, gente, que a gente não vai utilizar isso para furar uma coluna, uma viga de concreto, entendeu? Que não é o objetivo, mas brinca, ela brinca. Pode fazer qualquer furo na parede que ela brinca, tá? Vou tentar fazer um teste na madeira também, ver como ela sai parafusando aqui. Deixa eu ver se dá pra gente fazer aqui agora rapidinho. Vou trocar aqui. Vou colocar um aqui, um bitzinho aqui, tá? Vou colocar mesmo, é só apertar aqui, né, pessoal? Colocar assim, apertar um pouco, tá? Vou colocar na função de parafusadeira, né? Então tá aqui, vamos lá, tá aqui. Parafusadeira e aqui é um torque, né? Vou colocar um torquezinho 8 aqui, só para fazer um teste. Vou tentar furar, colocar esse parafuso, cadê o parafuso? Tá aqui, tentar colocar esse parafusinho aqui, acho que é de 5 milímetros, se eu não me engano. 5 milímetros não, 5 centímetros, né? Tentar furar numa madeira de pinos. Deixa eu tentar aqui, jogar pra cá. Se consigo aparecer aqui o vídeo aqui. Calma aí, pessoal. Vou fazer um testezinho aqui, vamos lá. É uma madeira de uma tábua de pinos. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Tá. Tentar usar ela, então vamos lá. Lembrando aqui, parafusadeira, coloquei no 8 aqui. Vamos ver se ele consegue uma tábua de pinos, uma tábua de obra, pinos sem o pré-furo. Vamos ver se ele consegue atravessar.
mas importante aqui, ó, que tem essa questão da velocidade, né? Aqui é uma velocidade mais lenta, né? Colocou a 1 aqui. Joga aqui, aparece a 2, a velocidade é mais rápida do que de apertar, entendeu? Mais lenta, ó. Aqui é mais forte, ó. Entenderam a diferença? Para quem não pegou, tentar fazer de novo aqui, ó. Velocidade mais lenta, ó, o mandril. Eu tô apertando a mesma coisa, tá? A mesma coisa aqui agora, a velocidade não, tá bom? Vou tentar fazer nas duas velocidades para vocês verem a diferença. Vou tentar fazer na velocidade lenta, que é essa aqui, velocidade lenta. Vamos ver se vai focar, então vamos lá. 13. Opa! Deu não. Tem um pré-furo, de novo. Furou aqui a tábua de pino e uma tábua aqui de baixo aqui. Não sei se é o compensado, ó. Foi tudo, na velocidade lenta, né? Vou colocar agora a reversão para tirar. E o torque, lembrando, foi torque 8 apenas, né? Não precisou nem aumentar o torque, né? Tábua de obra, viu como é que ela... Sem o pré-furo. Vou tirar. Tirar, ó. Na velocidade lenta demora muito. Agora na velocidade rápida... Encaixei aqui para cima, né? Esse maneiro tá bem apertado. Aqui de novo aqui do lado aqui. Então vamos lá, velocidade mais rápida, né? Ó, viu? Na velocidade rápida o torque já não foi tanto suficiente, mas pegou a madeira de baixo também. Pode até aumentar um pouquinho. Tentar tirar então. Viram a velocidade? Sem pré-furo, tábua de obra, pega que é uma beleza. Quem quer mexer com pinos vai quebrar um galho. Tem madeiras, né, mais duras, que realmente você tem que ter um pré-furo, porque você vai forçar muito, entendeu? Foi só um pequeno vídeo aí para mostrar para a galera aí que a bichinha é potente, não te deixa na mão. A bateria, como são 3, se eu não me engano, são 3 baterias aqui, tá? 1500 mAh, você consegue fazer umas 2 cadeiras com ela, né? Parafusando, um exemplo, uma cadeira de pinos mesmo, uma cadeira, eu vou mostrar uma foto depois aí. Você consegue fazer, mas a bateria não dura muito, entendeu? No uso. Tem a questão da carga que aparece, ó, começa a ficar amarelo, vermelho, ela para totalmente, você tem que carregar, tá? A bateria não dura muito, mas também ela consegue te deixar assim para você trabalhar, por exemplo, uma manhã inteira ou um dia inteiro utilizando ela para parafusar. Com certeza você consegue, ainda mais para uso doméstico, mas também para quem gosta de fazer algumas coisas assim. Mas em casa mesmo, numa folga, ela não vai te deixar na mão, tá? Tem gente que pergunta: a bateria dura? Olha, dá para fazer 2 cadeiras com ela. Eu consigo dar uma carga nela e consigo fazer 2 cadeiras de madeiras com ela, tá bom? Só para vocês verem aí que ela é como se fosse 3 em 1, né? Parafuso, furadeira, fura madeira também, e martelete, fura a parede, como foi demonstrado aí. Quem gostou, dá um like aí, né? Tá? Quem não gostou também dá um dislike, mas a gente torce aí, já que a gente perdeu um tempo aqui para estar mostrando um pouco dela. Depois eu vou tentar fazer um outro vídeo melhor, tá? Com mais tempo, tá bom? Abraço aí, qualquer dúvida, crítica, coloca lá embaixo que a gente tenta responder aí, tá bom? Pode melhorar ou não. Mas para o pessoal conhecer aí que a bichinha fura a parede, hein? Isso eu garanto. Pô, vocês viram aí que eu nem brinquei, nem forcei ela, jogou no martelete, ela foi que é uma beleza. Valeu? Um abraço.